Aí, ó. Hoje é dia de pesca. Estamos aqui. Aí, a Cassimeiro. Ah, vai dizer que pegou outro Cassimeiro. Ah, quase. Ela já pegou um, se vem outro, nós estamos ralados. Estamos aqui, ó. Só de boa. Só curtindo. Ô, Alexandre, se ela pega outro, aí nós vamos embora, né? Aí nós partimos que não tem como, não tem. Apanhar na peça pra mulher, olha. Ai, coisa linda. Oh, coisa boa.